Olá pessoal, tudo bem? O Elcio Corretor. Se você está assistindo esse vídeo pelo IGTV, no Instagram ou no YouTube, não esqueça de deixar o seu like, compartilhar com os amigos, me seguir no Instagram ou se inscrever no canal. Aqui uma casa 3 quartos, no setor Hugo de Moraes, aqui também na região Noroeste. Setor muito bom, melhor localizado. Garagem para um carro coberto. E dois cobertos, a frente é bem grande aqui. Fachada mais detalhada, um projeto que muita gente gosta, mesmo estilo aí dos condomínios fechados. A casa está finalizando, o valor dela 320 mil, então o valor está excelente. 178 metros de lote. 105 mais ou menos de área construída. Cozinha junto com a sala. A área de serviço. Um corredor lateral aqui até largo. Olha que bonito que ficou o banheiro social. Primeiro quarto. E aqui a sua suíte. No fundo do imóvel sobrou um pequeno espaço onde você pode tirar a área de serviço do local, onde está originalmente, passar para lá. E onde a área de serviço você coloca o seu churrasqueiro para integrar ali com a cozinha, né? Ficar interessante. E é isso, está disponível. Pé direito bem alto, casa bem arejada, iluminada. Aqui 1 hora da tarde e aqui dentro está bem melhor que lá fora. E essa parte que eu falei, você pode colocar uma churrasqueira de carro. Um pergolado aqui, essa parte. E ao fundo você coloca a área de serviço. Dá certinho para fazer isso. Ou aumentar a suíte também.